E agora, no momento das comissões, eu vou conversar com a doutora Maria Lúcia Robalo, que é, na verdade, está à frente aqui da. Está junto aqui com a nossa subseção já há um tempo, sempre liderou essas questões ligadas à revista, essas questões ligadas, trazendo patrimônio da OAB, né? Maria Lúcia, é um prazer tê-la aqui sempre. Obrigada, Sérgio. Obrigada pela oportunidade de poder conversar com os colegas e até convidá-los para apresentar um trabalho aqui conosco. Essa revista que eu lembro que nós, quando a Ordem fez 80 anos, né? Foi feita, foi um trabalho bonito, né? De uma pesquisa bem ampla. É, Um na belo livro. verdade, a gente fez na época uma pesquisa histórica, né, a respeito da história da OAB e trouxemos assim, porque é muito legal a gente poder valorizar e poder eternizar as pessoas que estiveram à frente lutando pela advocacia durante toda a vida, durante toda a existência da OAB. Então, a gente procurou trazer, fizemos um livro que em breve talvez esteja aí na digital, Sim. porque o digital está no mundo todo, né, Serginho? É. Agora a gente está com o projeto da revista acadêmica. Sim. Então, já é uma nova fase. Essa revista acadêmica, ela vai sair agora ou vai sair para o ano que vem? Como é que ela... Então, a gente está terminando agora para o final do ano. A gente está inclusive pedindo que os colegas nos mandem trabalhos. Vai ser dentro das normas da ABNT, tem que ter de 20 a 25 páginas. A gente quer trazer aprimoramento cultural e também os colegas que estão fazendo pós-graduação e fazendo mestrado, tem como apresentar esses trabalhos, porque as pessoas precisam de publicações. Então, vai enriquecer o nosso acervo, né, digital aqui da Ordem, porque a gente precisa fazer uma pesquisa. Vamos prestigiar aqui a nossa revista digital. Então, o projeto que a gente já tinha na outra vez, da outra oportunidade em que ocupamos a diretoria e que a gente está conseguindo concretizar agora. Um projeto muito interessante, né? Porque a advocacia ela se move realmente através das novidades que são trazidas. O colega pode expor aqui algo novo, né? E algo interessante, abastecendo os outros colegas também, sempre se aprimorando, sempre se atualizando, né? É verdade, e fica uma fonte de pesquisa para os estudantes, para as pessoas que têm acesso às nossas redes sociais, porque é a nossa mídia e tudo mais. A ideia é trazer cultura, é trazer mais conhecimento, é dividir, porque às vezes as pessoas fazem um trabalho longo de pesquisa para pós-graduação, para o mestrado, e fica ali fechado num canto. Então, eu acho assim que se a gente tiver a oportunidade de trazer esses trabalhos para a nossa revista acadêmica, vai ser enriquecedor para toda a classe. E com o surgimento de vários sites de consulta jurídica acontecendo, as pessoas indo atrás, atrás de jurisprudência, artigos, nada melhor que ter a própria ordem como celeiro É para verdade. abastecimento da cultura e do conhecimento, né? É verdade, nós estamos assim, brigando e lutando para fazer essa revista há muito tempo. E agora estamos conseguindo, graças a Deus, concretizar, porque o mundo digital também trouxe um pouco mais de facilidade, porque imprimir um livro, uma revista, é dispendioso e fica limitado às pessoas que adquirem, né, aquele livro, aquela revista. E estando, disponível no nosso site, na nossa plataforma, vai ter um acesso mundial, digamos, né? E como o direito, como você mesmo falou, é muito dinâmico, eu acho que sempre a gente pode trazer uma novidade, sempre vai ter um artigo que vai interessar para um colega. Então, eu quero convidar os colegas que têm artigo para trazer para nós e também para os colegas acessarem posteriormente. A gente vai avisar, fazer um lançamento e trazer. E por falar em livro, está ele aqui, o livro dos 80 anos daqui da nossa subseção, esse trabalho belo que foi de pesquisa, é um belo livro, né? Contando a história toda. E essa aqui, realmente, o nosso livro vai virar um. Vai virar, vai ficar digital. E é um trabalho assim que eu particularmente gosto bastante. Até quando a gente esteve na Associação dos Advogados, a gente também levantou a história da associação. Não sei se ainda existe algum exemplar, porque na época não pudemos fazer um livro por falta de recursos financeiros. Mas é sempre interessante. Sempre muito bela a história da associação, junto com a Ordem dos Advogados do Brasil, e fizeram na nossa cidade de Santos aqui, na verdade, um grande expoente da advocacia no Brasil. Eu queria te agradecer, pedindo para as pessoas que estão ali em casa não deixarem de
de acessarem o nosso site e os colegas advogados mandarem os seus artigos, entrarem em contato com a gente aqui, que pode ser de grande importância a todos. Tá bom? Obrigado, Maria Lúcia, pela presença. Obrigada.